garantir a confiabilidade de pesquisas de opinião, o Instituto Axus, startup incubada na incubadora de empresas da Unicamp, tem a solução. Criada há menos de 3 anos, ela desenvolveu uma plataforma inovadora que permite obter resultados precisos a partir de uma rede de entrevistadores e supervisores de pesquisa altamente capacitados, espalhados por todo o país. O entrevistador ele vai usar o smartphone dele para captação da informação. Ele pode usar o áudio gravando, né, uma entrevista que ele vai fazer com a pessoa entrevistada. Ele pode filmar, ele pode fotografar, e tudo isso dá um nível de precisão muito maior do que se a gente fizesse a pesquisa naquele modelo convencional, né? Depois da coleta das respostas, a plataforma consolida os dados de pesquisa e fornece informações relevantes para que as empresas possam definir as melhores estratégias de mercado. Rodney faz uma analogia entre a startup que comanda e o Uber. Ele explica que, com o uso da plataforma, a startup consegue garantir a acurácia e qualidade dos resultados e também baratear o serviço. Em alguns casos, o custo de um levantamento pode baixar em até 60% quando comparado ao de outros institutos de pesquisa. Podemos fazer uma analogia dizendo que é o Uber, exatamente porque ela tem a possibilidade de aproximar as partes e, consequentemente, reduzir custo e melhorar a qualidade. Né? Tudo fica mais acessível, né? Outro diferencial da plataforma é a rastreabilidade das informações coletadas. Ou seja, é possível visualizar cada resposta obtida durante as pesquisas, o que torna o processo muito mais transparente. Aquela entrevista que foi feita lá naquela cidadezinha, no interior de Roraima, eu sei quem é o entrevistador que fez, eu sei quem é o consumidor que foi entrevistado, eu sei qual foi o dia, sei qual foi o horário, né? Eu provavelmente tenho gravações, eu tenho. Então, a plataforma, ela consolida tudo isso, mas eu consigo rastrear. Então, alguém que nos encomenda uma pesquisa, ele vai ter a possibilidade de conferir de onde saiu a informação. Com um produto já licenciado nos Estados Unidos, o Rodney, após anos à frente de multinacionais, encontrou aqui na Unicamp um solo bastante fértil para desenvolver sua startup. O grande desafio para um empreendedor na minha faixa etária é trabalhar com alta tecnologia em modelos muito diferentes, né? Porque a gente que tem uma certa idade, você tem uma tendência a ficar naqueles modelos tradicionais, né? O novo... A gente acaba tendo uma resistência muito grande, né? Eu acho que a Inova aqui, ela me permitiu, ela facilitou assim, essa convivência com o novo, com a criatividade, com a inovação, com a tecnologia. Para conhecer um pouco mais sobre o trabalho realizado pela Axus, acesse o site www.axus.institute.